O item 34, que será deliberado no, em bloco, conforme dispõe o artigo 12 da norma organizacional número 18, informando que o relatório, o voto e a minuta do ato administrativo estão disponíveis em nosso sítio eletrônico desde a última quarta-feira, dia 7 de maio. Verindago, se tem alguém interessado em destaque do item de bloco? Não havendo, submeto à votação o solitário item do bloco. Em votação. Eu voto com todos os itens do bloco. Voto com o relator. Também voto pela aprovação do bloco de 1 aqui, o item 34. Sendo esse o último item, então, da pauta, declaro encerrado essa 16ª reunião pública ordinária da diretoria. Boa tarde a todos.